guys! A vida está, eu não quero crescer. Tanta volta que a vida dá, eu não quero crescer. Eu não faço planos pra não ficar mal. Vou ficar na minha então, eu não quero crescer. Esse é o cerne da questão, eu não quero crescer. Eu não posso nem pensar em me acalmar. Tem seu lugar pronto pra desatar. Então vou ficar com meu violão, eu não quero crescer. Pra virar comida de tubarão, eu não quero crescer. Eu não quero estudar, eu não quero me formar. Eu não quero trabalhar, eu não quero ter que pagar. Além da citromicina, além de tudo mais, além da cânfora, nós também vamos oferecer o ozônio. É uma aplicação simples, rápida, de 2, 3 minutinhos por dia. Provavelmente vai ser uma aplicação via retal, que é uma aplicação tranquilíssima, rapidíssima, de 2 minutos, tá? Num catéter fininho, e isso dá um resultado excelente. Nós vamos em breve estar implantando isso também. E aí a pessoa tem que fazer durante 10 dias seguidos, são 10 sessões de ozônio. 1, 2, 3, 4, 10 dias, 10 sessões de ozônio, e isso ajuda. Não é? É uma dose individualizada, é um frasquinho pequenininho, que no interior dele nós temos 5 glóbulos, são 5 bolinhas. Claro! Ah, eu também! Branquinhas. Que demais! Docinhas. Não tem problema nenhum, mesmo os diabéticos podem tomar. A felina do povão, tá? Ai, como eu sou felina! Miau! E as pessoas de qualquer idade. Ai, para!